Moro eu, minha irmã e dois sobrinhos. Foi herança dos meus pais, mas a nossa casa está muito ruim e eu não tenho condições, porque só eu trabalho para sustentar e minha casa está assim. Ó. Aqui é a varanda, agora que eu vou abrir. Aqui é o meu quarto. Olha, as paredes estão bem ruinzinhas. Tá, eu durmo aqui mesmo no chão, o outro quarto minha irmã dorme com as crianças, mas tá vendo? Olha o teto. Aqui é meu guarda-roupa. Aqui, tá vendo? Já, minha casa já deu enchente várias vezes, já perdi tudo. Isso tudo aqui é marca de água. Aqui é o outro quarto e muita marca de água. Não tem vidro na janela, tá vendo? A gente bota uma tábua. Faltou luz. E aí, aqui é a cozinha. Tá vendo? Ela tá muito ruim, tá vendo? Muito rachada. Aqui é o banheiro. Como chove, chove mais dentro do que fora. E é isso aí, eu peço a ajuda de vocês para conseguir ter um lar bom, porque isso aqui é herança dos meus pais. E a casa está muito ruinzinha. Está muito precário, eu não tenho condições de arcar e a gente vive nessa situação.